ter um lugar aconchegante, acolhedor, com atendimento maravilhoso, dá uma chegadinha na Cirilando. Você já ouviu falar na Cirilando? Pois a Cirilando é um bistrô aqui em Porto Alegre, que fica na Anitta Garibaldi, esquina com a Freire Alemão. E, gente, tem umas comidinhas de comer rezando. Eu sou figurinha carimbada na Cirilando, porque adoro os pratos de lá. O Bruno, que é o chefe da Cirilando, faz pratos incríveis e agora trouxe novos pratos para o cardápio. Lá a gente come aquela casquinha de siri maravilhosa, um pastel de camarão, todos aqueles sabores que levam, nos remetem a férias, à praia, aqueles momentos de descanso. E também pratos novos, saladas novas e um filé, gente, com molho de gorgonzola, que acabou de ser o meu prato preferido. Vá você também na Cirilando. Faça então lá o seu evento, o seu happy hour, aquele encontro com os amigos, aquele almoço com a sua família. E pode fazer também o seu evento, aquele evento pequeno, fechar a Cirilando só para você. A Cirilando, ela atende também pelo sistema de delivery, ou então você pode buscar no balcão essas delícias para preparar na sua casa. A Cirilando fica na Anitta Garibaldi, esquina com a Freire Alemão.